Eu também, tá com muita saudade. Uma semana parece um mês. É, dá saudade. E aí, estão conectados aí, crianças? Quem tá conectado falou com oi, eu tô aí. Chama o papai, a mamãe, vem. Compartilha, chama os amiguinhos, hein? E aí, missionário? Compartilhar é evangelizar. Então compartilha com seus coleguinhas, que ainda dá tempo. Dá tempo. É, criança. Já manda pra todo mundo aí. Vai correndo, correndo. Papai, mamãe, ajuda aí, ó. Compartilha. Manda aí o link pro pessoal no WhatsApp. Manda no Instagram. Manda pra todo mundo. Pra o grupo do condomínio de lá no meu telefone. Da escola. Chama a vovó, o vovô, o titi. Manda pro priminho, aquele priminho distante. Cadê? De outro estado. Vai chamando todo mundo. Isso mesmo, tia Tiara. Glória a Deus. A paz do Senhor pra todo mundo. Um beijo no seu coração. Hoje a gente tá aqui com a tia Tiara. Bem-vinda, tia Tiara. Glória a Deus. Participação especial, viu, criança? Muitas novidades no podcast. Exatamente. Quem conhece a tia Tiara, escreve aí pra gente, né, tia Amanda? Já vou digitar aqui pro poxa de Eu já confiei. Já tô até copiando o link e mandando aqui. Tô copiando o link e mandando. Um recadinho muito especial pro papai e pra mamãe. Você que tem filhos pequenos, que ainda não tem acesso ao celular, que tá corretíssimo, porque são crianças muito pequenas, conecte aí pro seu filho poder assistir o culto online, tá? Afinal de contas, né, tia Amanda, se não for o papai e a mamãe, como que eles vão assistir? Ou alguém de responsabilidade pra colocar, não tem como a criança assistir sozinha, tá bom? É, papai e mamãe, se tem compromisso, ó, a criança vai ficar em casa, vai ficar com o vovô, com a babá, com a vovó. Não esquece, avisa eles, fala, ó, 7 horas tem Fonte Kids, coloca lá, tá bom? Vamos louvar, então, vamos louvar, criança. Vamos louvar. Vem cá.
Ai, faz assim, da gente uma alegria tão diferente, sabe, tia Amanda? Verdade, tia Amanda. É muito bom, né, Sarinha? Louvou o Senhor. Vamos levar mais um. Mais um, vamos! Sarinha, você é esperta, viu? Claro, gente. Vamos louvar o Senhor. Tô contigo. Precisamos orar todos os dias ou só de vez em quando? Todos os dias. Todos os dias. Orar todo dia? Todo dia. Temos, você de casa, a gente tem que orar todo dia? Digita pra gente aí se a gente tem que orar todo dia ou só de vez em quando. A gente vai louvar o Senhor agora. Opa, vamos lá. Vamos aprender com louvor, hein? Que é divertido e alegre. Tem uma dica aí, hein? Tem uma dica aí. Fica ligadinho. Presta atenção nesse louvor. Vamos lá, hein? Vamos lá! Ai, ó, o Zequinha. Eu vou escrever. Dele.
que ninguém é recusa. Poderosa. Que ninguém pode recusar. Você pode falar com ele que você pode orar por ele, Zequinha. Olha aí, a gente acabou de cantar sobre oração. A oração tem muito poder, sabia? É, e falar em oração, Tiago, você colocou esse louvor aí falando sobre oração. Você sabia aí de casa que nós estamos na Semana Mundial da Oração? É, sabia? Você que gosta, olha, você é coladinho com Deus? É. Que legal, não sabia. Estamos na Semana da Oração. E nada mais justo do que a gente falar o quê? De oração. Verdade, não é mesmo? Verdade. É muito então, certinho. Conversar com Deus? Também! Também? Isso aí! É uma conversa de amigo, de pai pra filho. É verdade! Né? É muito legal! A gente não quer sempre estar conversando com nossos amigos? Verdade! Não é mesmo? Vocês aí de casa, o que vocês acham? Escreve aí pra gente. Né, Sarinha? A gente quer ouvir. Eu sempre quero estar conversando com meus amiguinhos, vendo se eles estão compartilhando um monte de kids. Eu pergunto se eles estão orando, se eles estão falando com o papai pra lembrar eles. Aí eu converso isso. E tal. É. Aí quando você fica muito tempo sem ver aquele amiguinho, você não fica com saudade dele? Eu fico, tia, muita saudade. Aí você fica doido pra poder ver aquela amiguinha. Verdade, né, botar o assunto em dia. Colocar o assunto em dia. Assim tem que ser o nosso relacionamento com o nosso papai do céu, com o nosso Deus. A gente tem que ter saudade. Se um dia a gente deixa de orar, a gente tem que ficar assim, ó. Ai, eu quero falar com o papai do céu. No outro dia eu tô com muita saudade dele. Aí a gente vai e ora. Um dia a gente ora um pouquinho, né, Sarinha? Às vezes dá preguiça, cansado. Aí ora 5 minutinhos. Aí quando você vai ver, crianças, semana que vem você já tá orando, sabe o quê? 10 minutos. Aí depois vai pra 30. Quando você vai ver, Zequinha, você tá assim, ó, o dia todo falando com o papai do céu. Verdade, é verdade. A gente quer ficar toda hora falando com o papai do céu. É, você faz isso? Eu falo, tia, quando eu vou no caminho pra escola, quando antes de dormir, quando eu vou comer, até quando eu tô falando com os meus amiguinhos, eu tô falando com o papai do céu também. Tá vendo, crianças? Quem faz isso? Hein? Quem aí de casa faz? Vocês conversam com o papai do céu? Tá indo pra escola, conversando aí em casa, brincando, guardando os brinquedos. Vocês conversam com Deus? Aí eu gosto. Todos os dias. A gente fala o que aconteceu no dia, quero agradecer. Aí, Deus, muito obrigado por isso, muito obrigado pelo aquilo, muito obrigado por ter uma amiga como a Sarinha, muito obrigado pela tia Amanda ter estado no Fonte Kids, muito obrigado pela tia Cris, pela tia Marie, pela tia Rafa. Aí, então, Zequinha tem um coração muito grato, muito bom. Tudo tá porque aqui, a gente é grato, tá batendo meu coração. Nossa, a gente ficaria, ó, um tempão. Um tempão. Nunca a gente ia parar de falar. É. Eu quero que vocês peguem a Bíblia de vocês, porque, ó, a gente já pegou a nossa, né, Sarinha? Olha aqui. Gente. Pega aí a sua Bíblia. Vamos, amiguinho. Nós vamos ler agora um versículo muito legal, que eu aposto que vocês já sabem ele, hein? É super conhecido. Ele tá lá no livro de Mateus. Ansiosa, quer logo saber o que é. Eu quero saber logo. Aí, agora eu tô querendo saber também o que é. Olha, esse versículo que nós vamos ler, esses versículos, né? Porque são alguns. Sabe, é tipo um modelo de oração, sabe, criança? Já sei. Na Bíblia. Aí hoje nós vamos aprender, já que nós estamos na Semana Mundial da Oração, nós vamos falar sobre isso. E aproveitar e ajudar o Zequinha, né? Porque ele falou vamos que tá ajudar. Com problema em casa. Né, crianças? Então vamos ler? Vamos lá. Abre aí, Mateus, capítulo 6. Vamos lá, hein? Versículo 9 ao 13. Vamos ler juntos? Vamos lá. Tá.
A tia vai ler primeiro, depois nós vamos ler juntos, combinado? Combinado! Todo mundo pegou a Bíblia? Escreve aí, ó. Tia Cris tá acompanhando, hein? Ó, já viu correndo lá, foi lá pegar a Bíblia, ó. Meus amiguinhos estão do lado, são povo não. Meus amiguinhos não são povo não, já correu pra pegar, já pediu o papai, a mamãe. Tia Agatha já tá com a Bíblia, tia Tiara também, eu quero ver vocês, hein, ó. Vamos lá, hein? Ó, olha qual é o versículo, hein? Pai nosso, que estás no céu. Sabia, Sarinha? Ó, viu, Zequinha? Sarinha sabe que... Não fica pra trás não, Zequinha. Não, vou colar nela. Ó, Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Dá-nos hoje o pão de cada dia. Perdoa as nossas dívidas, assim como perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Porque teu é o reino, o poder, a glória para sempre. Amém! Amém. Amém. Glória a Deus! Glória a Deus! Nossa, muito forte, né? Muito, tia. Essa passagem é linda. Linda. Legal, a gente vai aprender cada trechozinho, sabia? Boa. Vocês querem ler juntos? Vamos lá. Vamos lá, hein? Pai nosso. Pai nosso. Que estás no céu. Que estás no céu. Santificado. Seja o teu nome. Venha o teu reino. Seja feita a tua vontade. Assim na terra. Como no céu. Dai-nos hoje. O pão de cada dia. Perdoa as nossas dívidas. Assim como perdoamos. Aos nossos devedores. E não nos deixeis. Cair em tentações. Mas livrai-nos do mal. Porque teu é o reino. O poder e a glória. Para sempre. Amém. Glória a Deus. Que oração linda. Pai
intimidade com ele. Se você quiser chamar ele de papai, papai amado, querido, é assim. Você tá vendo? Esse Deus maravilhoso, ele é o nosso pai. Olha aqui, que pai lindo. Deus é maravilhoso, crianças. Tá vendo? Depois vem assim, ó, Zequinha, segura aí, ó. Todo mundo tá participando aí, né? Olha aqui. Tá escrito assim, ó. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Crianças, muitas vezes a gente tem várias vontades e desejos, mas a gente tem que pedir a Deus que seja feita a vontade dele. Porque muitas vezes, vocês sabiam, crianças, que a gente pede as coisas para o Papai do Céu, mas não é o melhor para nós. Deus, ele sabe o que é melhor para mim, para você, para cada um de nós. Porque ninguém nos ama mais do que o nosso Deus. Sabia, Zequinha? Com certeza. Ele nos criou. Agradecer pelo alimento, quando você estiver comendo, almoçando, lanchando,
almoçando, jantando, agradeça ao Senhor por cada detalhe, né? Sim, Sarinha, é isso aqui. Estão aprendendo aí em casa, crianças? Estão aprendendo muito, Jaquinha. É? E o próximo versículo? Segura aqui, Sarinha. Olha aqui, olha esse coração. Olha como que tá esse coração da Sarinha. Não, olha aqui, criança. O coração não tá assim, não. Não, não é. Esse coração não é da Sarinha. O coração da Sarinha fica assim, ó, branquinho. Porque ela é amiga de Deus. Sim. Tá vendo? E quando o coração fica pretinho? Ah, ou cheio de manchinhas? Tá com pecado, cheio de pecado. Cheio de pecado. Pecado entra no céu? Não. Quem tá cheio de pecado? É inimigo de Deus. Tá bem desobedecendo os papai e a mamãe, no mínimo. É, no mínimo. O pecado nos afasta de Deus. Então não pode. Olha, no versículo fala: perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. Sabia, Sarinha e Zequinha, e as crianças que estão em casa, que não adianta a gente querer conversar com o nosso Deus se a gente tá brigado com um amigo, com algum familiar. Não pode. A gente tem que primeiro se acertar com esses amiguinhos, verdade, com seus familiares, com quem seja. Você tem que pedir perdão. Porque senão Deus não vai ouvir a nossa oração. Verdade. Então, a gente erra todos os dias? Sim. Erramos. Às vezes a gente conta uma mentirinha e alguém não de casa pode. Conta mentira. Será, Sarinha? Não pode? Não pode. Então, se você contou uma mentirinha, tem que pedir perdão. E fala a verdade, hein? É. Se pegou alguma coisa escondida, tem que pedir perdão. Tudo que não agrada ao Senhor, tem que pedir perdão. Então, todo dia a gente erra um pouquinho. Então, todos os dias nas nossas orações, nós temos que, pedir perdão a Deus pra gente ser perdoado. Então, a gente precisa perdoar o amiguinho pra gente poder conseguir o perdão de Deus. Combinado, crianças? E é perdoar por inteiro, né, tia? É, não pode ser pela metade, não. Ah, tá bom, tia, desculpa. Só fingir que perdoou e chegar diante de Deus. Deus tá vendo, tá? Deus, tudo vê. Né, Sarinha? Isso mesmo. Vamos lá, hein? Vamos ver qual é o próximo, hein? Olha aqui, tem uma seta. O que será, hein? Olha, e não nos deixeis cair em tentações, mas livrai-nos do mal. Olha. Livra do mal, sai fora. Se por acaso vocês lembram um dia, Sarinha vai lembrar. As crianças de casa, vamos ver, hein? Se você assistiu esse Front Kids. Que um dia o Zequinha, ele ia lá pra um campo aí, jogar futebol com os amigos. Que a mãe dele não deixa ele ir, porque é perigoso. Que vergonha, que vergonha, que vergonha. Aí o Zequinha, sabe, crianças, ele já estava bem indo, ó. Fica com vergonha na hora. Que vergonha, eu tô com vergonha. Eu lembro disso. O pecado é envergonha a pessoa. Aí, o pecado envergonha a pessoa. Aí o Zequinha já tava desobedecendo, já tava fazendo uma coisa, que não podia. Aí, crianças, a Sarinha foi e lembrou ele, falou, Zequinha, a sua mãe não deixa, não vai. Então, crianças, todos os dias a gente passa por tentações. Tem vontade de fazer alguma coisa, tem algum convite especial que a gente acha que, é tudo bacana, mas, não é legal. Então, nós temos que orar, pedir a Deus para nos livrar dessas tentações, São várias setas nos levando para lugares que não agrada a Deus, que nos afasta da presença de Deus. E a gente quer morar no céu. Então, a gente, não pode cair nessas tentações. Então a gente precisa pedir a proteção do Senhor. Quando tá bom? Quando o coleguinha vier falar assim, vamos lá jogar bola no campo escondido? Já responde não. Não. E a mamãe não deixa. Isso. Nem pergunta assim, mas será que é longe? Não, já responde logo. Não, não. E se o coleguinha fizer essas coisas erradas e lhe chamar pra fazer coisa errada, ele não é seu amigo. Ele exatamente. Não é ninguém. A Sarinha foi minha amiga. Eu ia fazer coisa errada, a Sarinha me chamou e falou logo pra mim, isso é errado, Zequinha. Volta pra cá agora. Isso mesmo, e eu segui o exemplo da Sarinha, por isso que ela é minha amiga. Isso mesmo, crianças. Tá vendo? Vocês estão aprendendo a importância de saber orar? A gente tem que saber falar tudo isso. E por último, crianças, olha como termina. Olha aqui, Sarinha, que bonito. Termina assim, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Amém.
com a nossa voz, cantando louvores, adorando a Ele. Sabe por quê, crianças? Tudo é dEle. Tudo é pra Ele, glória, tudo que a gente faz é para o Senhor. Nós temos que oferecer o melhor, mesmo que seja uma coisa simplesinha, sabe, Zequinha? Sim. A gente tem que fazer o melhor, porque a gente não tá fazendo para o amiguinho que tá do lado, a gente tá fazendo para o Senhor. Então, tudo é dEle. Então, nós temos que nunca deixar de louvar ao nosso Deus. Tá vendo como a gente aprendeu uma palavra simples? Nós conseguimos aprender esse modelo de oração que Jesus deixou para nós. Que a gente, ó, pode ter liberdade de falar com o nosso Deus. Né, Zequinha? Que a gente começa chamando Ele de paizinho. Pai nosso, nosso pai, meu pai. Isso, a gente pede perdão a Ele, pede, ó, proteção para nos livrar do mal. Livrar do mal, não deixar cair tentação. Mas o pai nosso, está no céu. Adora, diz o quanto Ele é importante para você. Isso aí, vai conversando com Ele. Quando você vai ver, crianças, vocês já estão um tempão falando com o Papai do Céu, não é mesmo? Verdade. Aproveita que estamos na semana da oração. Começa aí, ó, todo dia. Chama o papai e a mamãe. Amanhã chama um amiguinho. Depois da manhã chama outra pessoa. E não deixem de orar, tá bom, Zequinha? Tá ótimo. Só quero agradecer essa aula, essa explicação. Viu, Sarinho? Ó, que bonito, ó. Nosso Deus tá aqui, ó, só aguardando, esperando a gente querer estar com Ele, ó, pertinho. Tá vendo? Não é mesmo? Tô vendo, eu sabia que tinha que orar, mas não sabia que a oração era tão poderosa assim. Eu vou orar mais. Isso, muito Zequinha, poderosa. Eu vou orar todo dia, Zequinha, todo dia. Eu vou orar mais. Mas aí você tava falando mesmo lá do seu irmão, né? Mas não, tia, eu expliquei, mas agora eu já sei o que fazer. Oh. Agora eu vou orar pra ele. É, vai orar? Vou orar pra ele, vou jejuar pra ver se ele melhora. Isso, Zequinha. Aí eu aprendi que não tem como ele recusar uma oração. Isso. Como é que vai recusar uma oração? Não tem como, eu vou orar por ele. E Jesus vai ouvir e vai abençoar ele em nome de Jesus. Vou até pedir a Sarinha. Vou pedir até a Sarinha pra orar comigo. É, glória a Deus. E se chama interceder por ele. Mas, crianças, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Você sabia, Zequinha, que para uma família completa estar feliz, sabe, Zequinha? Por acaso, antes de eu falar isso, por acaso o seu irmão, ele vai na igreja? Porque eu nunca vi seu irmão. Hã? Não vai, não. Não vai na igreja? Aí, Sarinha, tá vendo? É por isso. Para uma família estar feliz, saudável, ter a verdadeira alegria que é Jesus... Jesus precisa estar dentro dessa casa. Ah, eu vou levar a gente precisa convidar esse Jesus. Eu vou levar Jesus para minha casa para dar essa alegria maravilhosa à minha família. Eles não podem ficar de fora. Você precisa falar de Jesus pro seu irmão, Zequinha. A casa precisa não ter pode paz. Ficar de fora. Tem que evangelizar e orar por ele. Isso, tá vendo, crianças? Vocês já perceberam alguém assim da família que fica muito nervoso, né? Que não conhece a Deus ainda, sempre tá nervoso, briga com os outros à toa, né, Zequinha? Faz coisa errada. Tá atribulado, tá afastado de Deus. Aí essas pessoas, primeiro a gente tem que orar e depois a gente faz o convite, porque nós somos o quê? Um missionário? Missionáriozinho. Nós temos que falar de Jesus pra todo mundo. Vamos conhecer uma casa onde não tem Jesus? Vamos ver como é que essas pessoas são? Nossa, olha, bonita vou mostrar não deve pra ser. Vocês. Eu, uma casa sem Jesus, tô fora. Olha aqui, hein, crianças. Olha essa casa. Nossa. Olha aqui essa casa. Essa casa aqui, eu vou mostrar pra vocês. As pessoas, quando elas não conhecem Jesus, não tem Jesus no coração delas. Olha como que elas ficam. Olha, muito nervosas. Isso! Ficam nervosas e brigam umas com as outras. Vem cá, Zequinha. Me ajuda aqui, ó. Parece seu irmão. Parece seu irmão, né? Uhum. Briga uma com as outras, sabe? À toa, não pode falar nada que já fica nervoso. É assim, sabe, Sarinha? As pessoas que não conhecem a Deus brigam por qualquer coisa. Vamos ver. Olha aqui. Ih, olha. Bravo e chorando. Bravo e chorando, olha. É o selfie na cara dele. Nossa, Sarinha, olha aqui. Ainda chora por qualquer coisa. E você sabia que às vezes entra até umas doenças muito sérias. Depressão. Você já ouviu falar? Verdade. É super sério isso. É muito ruim. É,
pessoas que não têm Deus no coração ficam assim, ficam, ó, muito, sabe o que, crianças? Muito dodóis, cheios de doenças, olha, coisas que são, ó, tudo emocional, que não agrada a Deus. Olha, são tudo, ó, sentimentos de pessoas que, ó, não conhecem o Papai do Céu. Coisa ruim atrás, coisa ruim. É, mas sabe o que acontece? Um dia essa casa aqui, ó, teve a oportunidade, um amiguinho, um vizinho, sabe, Zequinha? Convidou essas pessoas aqui, ó, pra ir lá na igreja dele. Que legal! É! Que legal. É, aí eles resolveram aceitar. Falou assim, ah, eu vou lá nessa casa, nessa igreja então, quero ver qual é dessa igreja. Aí sim. Aí sabe o que aconteceu? Eles aceitaram Jesus. Coisa boa, sai coisa boa. Dentro do coraçãozinho deles. Aí, logo no início, Deus começou, ó, trabalhar na vida deles. Olha como que começou a carinha deles ficarem, olha. Aí tá com começaram Deus. A ficar felizes. Aí tá com Deus. Olha que bênção. Olha a cara que tá já estavam mais sorrindo. Sabe, olha, sabe? Tá olha aqui. Estavam animados, olha, iam trabalhar felizes, sem reclamar, não brigava mais por qualquer coisa, não chorava por qualquer coisa, isso, olha aqui, eles já estavam aprendendo a orar, olha, olha aqui, isso tudo é quando a pessoa aceita Jesus no nosso coração. Deus, ele pode transformar os nossos corações, esses sentimentos ruins podem ir embora e Deus, ó, traz a verdadeira alegria. Glória a Deus. Olha aqui, Sarinha, o que que eles começaram a fazer? Oh, minha Bíblia. A ler a Bíblia. Deus. Olha, através da palavra de Deus, muitas coisas vão acontecer na vida dele, porque eles vão, ó, conhecer aquilo que Deus deixou pra gente, que é um manual. Então, ó, eles vão ter direção pra, ó, pra tudo que eles vão fazer. Sim. Eles vão saber, o né? O pessoal que não conhece Jesus, tia, acha que Jesus foi embora pro céu assim e largou a gente pra cá, mas não. Não, ele não está abandonando a gente, não. Explicadinho na palavra dele. E a gente sabe dos planos do Senhor, tudo que vai acontecer aqui, ó. Isso mesmo. Na palavra. É, coisa simples, vocês viram? Nós aprendemos a orar aqui através de um versículo. Tá vendo, crianças? Então, Zequinha, você entendeu? Entendi. Deus, ele pode transformar a vida do seu irmão. Já sei o que fazer, já. Tá bom, crianças? Uma criação dessa, como é que eu não sei? Se vocês tiverem algum amiguinho, algum parente em casa com essa situação, faz isso. Ora, pede a eles pra você poder orar. Em casa, ora pra eles. Chama pra ir no culto. Isso, convido pra isso pra assistir. Tá bom, crianças? Lembra que vocês são missionáriozinhos. Opa, eu sou missionáriozinho. Eu vou chamar. Glória a Deus. Quem gostou da mensagem? Eu gostei. É, então vamos finalizar louvando ao Senhor. Vamos chamar a Tia Agatha. Agora você já sabe o que você vai fazer para o seu irmão, né? Sei sim. Orar, jejuar, convidar ele para vir para a igreja. Isso. Aí, ao invés dele ficar com aquela cara de bravo, de triste, ele vai ficar com o coração feliz, né? Vai ficar parecendo comigo, assim, sorrindo. Glória a Deus. Então, nós vamos cantar um louvor ao Senhor agora, Tia Amanda. Vamos. Que fala que a nossa família, ela é projeto de Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Por isso que nós oramos pela nossa família, porque todos eles precisam estar debaixo da graça do Senhor para ter os seus corações assim felizes, pertinho do Senhor. E não triste, não triste não. Não. Então vamos louvar, todos vamos! Vamos dizer que a nossa família é projeto de Deus.
Isso aí, tia Amanda, não tem tempo não. Olha, tem um convite aqui, ó. Olha aqui. Olha, eu vou mostrar pra vocês um convite lindo da parte do Senhor Jesus Cristo. É bonito. Olha o que ele diz pra nós. Isso aí. Filho, eu te amo. Olha, vinde a mim. Jesus, hoje ele convida você. Vem. Na verdade, ele convida todos. Mas hoje existe um convite especial, onde Jesus ele quer habitar no seu coração, não só por um dia, mas para todo sempre. Então, que você possa receber, né, tia Amanda, esse convite tão lindo da parte do Senhor. E que você possa falar assim: eu aceito o Senhor Jesus como meu único e suficiente Salvador. Glória a Deus! Eu aceito! Eu sempre aceitarei! Também! E toda vez que perguntar, eu vou aceitar de novo! Aí, ó, essa alegria nunca mais vai sair do seu coração. Nunca mais. Eu já aceitei, mas quando chama, eu aceito de novo. Aceito só de pra novo. Ficar mais firme. Todo dia é uma nova conquista, né, tia Amanda? Todo dia. Todo dia, quando a gente acorda, a gente fala assim: hoje eu aceito Jesus nessa linha. Eu quero. Todos os dias. Jesus é lindo. Então, esse é o convite que o Senhor Jesus nos faz. Tá bom? Se você quer aceitar Jesus no seu coração, a gente gostaria de fazer uma oração por você neste momento. Todo mundo em casa fecha o olhinho. Se você que está aí nos assistindo quer aceitar o Senhor Jesus, escreve pra gente aí. Eu hoje aceito o Senhor Jesus no meu coração, tá bom? Senhor, nós oramos, Pai, por essas vidas, Deus, que estão aceitando o Senhor, ou que estão se renovando com o Senhor, essas crianças. Ó Deus, pedimos que a cada dia o Senhor possa estar levando até elas a luz do Senhor, a paz do Espírito Santo de Deus. Ó Pai, que elas possam ser crianças felizes, alegres. Senhor, que mesmo em meio às circunstâncias, elas possam ter certeza de que o Pai Nosso que estás no céu nunca vai deixar faltar nada. Ó Deus, que esta aulinha tenha sido uma aulinha maravilhosa que alcançou os nossos corações. Nós te agradecemos por essa aulinha, te glorificamos pelos louvores, pela alegria que o Senhor não vai deixar sair mais do nosso coração. Nós te agradecemos, te engrandecemos. Nós nos despedimos hoje dessa aulinha, mas nunca da tua presença, Senhor. Continua com cada um de nós, enchendo o nosso coração do teu amor. Nós oramos assim em nome de Jesus. Amém!